Só abrir aqui, Lucas. A ah, número regimental declara aberta a 22 reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública da primeira sessão legislativa ordinária da 20 legislatura. Presidente, solicita que os deputados e as deputadas façam o registro biométrico terminal. E para tanto aperte o comando registrar presença e posicione digital no leitor, observando se a presença foi computada. Só marca a presença para gente Você tudo bem, meu Lucas, por isso. Bem, Lucas, conseguiu. Deu? A presidência agradece a presença do deputado Lucas Lasmar, que com a sua presença conseguimos abrir os trabalhos para que eu mesmo possa retornar à CCJ. Presidência, Deixa os trabalhos suspensos. Estão suspensos o nosso trabalho. Obrigado, Lucas. Quero dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua submissão. A presidente agradece a presença do deputado Aden Alvarenga, que pôde compor o quórum dessa comissão para dar continuidade aos trabalhos. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta. A receber, discutir, e votar proporções da comissão e apreciar o plano de trabalho do tema em foco, edição 2023-2024, no âmbito da Assembleia Fiscaliza. O presidência presidente informa recebendo a seguinte correspondência: ofícios do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais prestando informações relativas aos requerimentos. 1602-2023, de autoria ex deputado informando que 110 unidades do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais possuem projeto de segurança contra incêndio e pânico. P. SCIP, sendo que a corporação tem trabalhado visando a contratação desse serviço para outros 35 quartéis conforme tabela enviada. Não sei se, é, peço a assessora que possa nos entregar a cópia da resposta. Não sei se Vossas Excelências prestaram atenção na da gravidade do documento que eu acabei de ler. Vou fazer a leitura novamente. Ofícios do Corpo Bobeiro Militar de Minas Gerais, prestando informações relativas aos requerimentos 1.602. É, peço à assessora Flávia que resgate aqui o requerimento 1.602 e 1.603, para que eu possa fazer a leitura, que haja a compreensão da gravidade dos fatos que aqui estão sendo noticiados. De autoria do ex-deputado, informando que 110 unidades do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais possuem projeto de segurança contra incêndio e pânico, o PSCIP, sendo que a corporação tem trabalhado visando a contratação desse serviço para outros 35 quartéis, conforme a tabela enviada. Não sei se Vossa Excelência prestará atenção. Mas esse era um requerimento desde o ano passado que nós tivemos que reoficiar o governo do Estado. Cin 35 unidades do Corpo de Bombeiros Militares de Minas Gerais não possui projeto de prevenção e combate a incêndio. Como é que esses órgãos fiscalizam o particular? Não foi por um acaso que a gente cobrou essa resposta. 1603/2023, de autoridade de deputado, informando que a instituição possui nove postos orgânicos coletivos em operação, estando, todo em processo de estando todos em processo de regularização junto à Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustível (ANP). Também enviamos um pedido de informações, solicitando que informasse onde há de abastecimento de combustível, diesel, álcool e gasolina dentro das unidades do Corpo de Bombeiros, da Polícia Militar, da Polícia Civil da Sejusp, que possuíam regularização junto à Agência Nacional do Petróleo. A resposta do Corpo de Bombeiro de autoridades de deputado, informando que a instituição possui nove postos orgânicos coletivos em operação, estando todos em processo de regularização, ou seja, nenhum tem. A agência, a licença da agência. 1759, 2003, de autoria do deputado. De, de Autoria do Deputado cristiano Silveira informando que no âmbito do Estado, o tema sobre o termo de adesão para participação dos servidores do Pronas, está sendo tratada pela Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. Ofício da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, prestando informações relativas ao requerimento. 1602, de Autoria do Deputado. Informando que a listagem com a identificação das unidades do sistema prisional e socioeducativo que possui ou não projeto de prevenção e combate a incêndio e pânico. No caso, o sistema socioeducativo informou o seguinte detalhamento. 19 unidades possuem projeto de segurança e combate a incêndio e pânico ou alto de visturido como bombeiro. Duas unidades detém projeto TEC simplificado de projeto de segurança e combate a incêndio e pânico. Uma unidade expõe de declaração de dispensa. E 20 unidades estão em processo de elaboração de projeto de segurança. Ou seja, a Sejú está informando aqui, doutor Flávio, que 20 unidades não possui o projeto de prevenção ao incêndio. 1759, de autoria do deputado Cristiano Silveira, informando que para a celebração do termo de adesão com os entes federais para que os servidores possam participar do Pronácio, é imprescindível a publicação de normatização específica por parte do Ministério da Justiça. E segurança pública, a qual ainda não ocorreu. Ressaltou, no entanto, que o Ministério da Justiça pediu ofício aos secretários de Estado de Segurança Pública com orientação para que os servidores estaduais mantenham atualizado o cadastro na plataforma própria. Ofícios da Polícia Civil do Estado Jair, prestando informações relativas aos requerimentos. 1603, de autoria do deputado. Encaminhando o memorando da diretoria de transporte da instituição, que destaca a existência de um único posto de abastecimento. De viaturas localizadas em Belo Horizonte, o qual possui autorização para funcionamento. 2051-2023, de autoridades de do informando que todo o procedimento do concurso público para investigador ocorreu conforme o edital, seu edital, após a realização da prova objetiva, prosseguiram nas próximas fases todos os candidatos que obtiveram a mesma nota total do candidato de ampla ocorrência, classificado em posição de 270. E os candidatos portadores de deficiência que tiveram a mesma nota, classificação trigésimo, Os participantes em questão prosseguir até o final do certame. Caso não fossem eliminados em alguma das fases seguintes, destacou que 205 candidatos, 205 candidatos regulares aprovados e classificados chegaram ao final do concurso e todos os candidatos classificados regularmente foram nomeados, não restando nenhum excedente regular ao cargo. O assessor jurídico-chefe da Polícia Civil de São informou em 9 de julho de 2023, que, além dos principais Constitucionais que regem a atuação da administração pública, existe o princípio do norteador dos concursos públicos, que é o princípio da vinculação do edital. Dessa forma, o edital deverá ser fielmente cumprido pela administração pública e pelos candidatos, uma vez que é, que é, é em referido documento que constam as regras e requisitos obrigatórios, revelando-se, portanto, como um ato vinculante para todos. Além disso, destacou que a PCMG. Não possui atribuição para determinar a convocação de mais candidatos, além do limite determinado edital, tendo em vista que referida hipótese depende de dificuldade orçamentária, de análise do governo de Minas Gerais acerca dos critérios de conveniência e oportunidade. Informou, por fim, que as providências para cumprimento da classificação e, portanto, convocação de mais candidatos em razão da decisão proferida estão sendo adotadas. Bom, em outras respostas, fala que a CEPLAG é a que falou que não é a Polícia Civil. Aí a CEPLAG fala que é a Polícia Civil que tem competência. Não é fácil não, Lívia. 2145, de autoridade executada, encaminhando memorando da assessoria jurídica da PCMG, por meio do qual destaca que a advocacia do Estado enviou para a CEPLAG o procedimento para interpretação e orientação sobre questões das aposentadorias, sob a alegação de que a AGE não foi instada a se manifestar após a promulgação da referida da Emenda Constitucional 101 2020, pelo que entende que a manifestação prévia da CEPLAG, a fim de ratificar o seu entendimento e procedimento em face da nova norma, é imprescindível ao deslinde da questão. Desse modo, ressalto que a PCMG permanece aguardando a orientação da GE em outro procedimento, sei. Flávio, eu também preciso da cópia desse, dessa resposta. De autoridade de deputado informando que a PCMG não possui atribuição para determinar a convocação de mais candidatos. Determinado no edital, tendo em vista que a referida posse depende de dificuldade orçamentária, análise do governo do Estado de Minas Gerais. O Ofício da Polícia Militar, essa informação relativamente aos requerimentos. 1.759 de autoria do deputado Cristiano Silveira, informando que será expedida norma do Ministério da Justiça. 2.143 de autoria do deputado, informando que o comandante da servidora Ana Carolina Faria Davila Martins pertence ao 13º BPM. Manifestou por meio de mensagem do painel administrativo em 26 do 4, pelo indeferimento do pedido da licença para tratar de assuntos particulares. Ok. 2147, autoriza do deputado. Flávia, também cópia desse requerimento 2143. 2147, autoriza do deputado, informando que o terceiro sargento Túlio Henrique de Souza Lima não cumpre os requisitos para plantear a movimentação. De sua lotação, de acordo com a resolução 4123. 2.148, autoriza o deputado informando que a permanência do militar KPM Hugo Bostimões na lotação de destino decorre das conclusões das investigações de inquérito policial que indiciou o policial no artigo 33 do Código Penal, ainda que resta-se conveniente e oportuna a manutenção da permanência na sétima Companhia Independente. Mesmo porque não há vício que torne o ato administrativo sem efeito ou passível de reforma. 2.156, de autoria do deputado, informando que após acessar o sistema informatizado de transparência interna, não localizou o requerimento do terceiro sargento geral do Aparecido Rosa. 2.553, de autoria deputado, informando que o policiamento extensivo unitário está previsto na resolução 4827 que dispõe sobre o portfólio de servidores da Polícia Militar. Informou que na referida norma é estabelecido que a modalidade somente é empregada após. Análise criteriosa, que visa, acima de tudo, a segurança da atuação do militar. Cópia da resposta também do ofício do requerimento 2, resposta ao requerimento 2553. 2554, autorização do deputado, informando que após a sessão sistema informatizado transparente interno, não localizou o requerimento do militar o soldado PM Luiz Gustavo de Oliveira. Informou ainda que o militar é oriundo do curso de formação de soldado 2022. 2.556, de autoridade do de deputado, informando que está em andamento um processo de atualização da resolução 4827, que dispõe sobre o portfólio de serviços da PMG. Informou ainda que, a partir de informações levantadas pelo diagnóstico da análise do emprego operacional, será verificada a necessidade ou não da permanência ou não do serviço, constando o portfólio. 2.556, Flávia, também a cópia. O FIS, da Secretaria-Geral do Estado de Minas Gerais, prestando informações relativamente ao requerimento 2051, de autorização deputado, informando que em virtude do exposto na lei 23304, 30 de maio de 2019, que estabelece a estrutura do Poder Executivo e das outras providências, o órgão mais indicado para responder à cega do concurso digital 05-2021 para o cargo de investigador é a PCMG, ao qual o pleito foi endereçado. Ou seja, aí a convocação de excedente respondida pela Polícia Civil não é a PCMG, é a CEPLAG ou a CEGOV. 2144, de e deputado, informando que o órgão mais indicado. Para responder a cerca do concurso público para o provimento do cargo de policiais militares músico, é a PMMG, a qual o pleito foi igualmente endereçado. 2.449 de autoria do deputado, informando que, em virtude do disposto na Lei 23.304, de 30 de maio, que estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo e da Outra Providência, o órgão é indicado para responder sobre o concurso de escrivão de polícia é a Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão. Bom... Em dois documentos distintos, a Secretaria-Geral do Estado informa em um documento falando que em questão do concurso de investigador é a Polícia Civil, para o concurso de escrivão é a CEPLAG, cópia dos dois requerimentos, das respostas. Claro. O presidente acusa recebendo as seguintes proposições, das quais designou como relatores os seguintes deputados, o projeto de lei 545 1. Um, deputado delegado Cristiano Xavier, Projeto de lei 1.600, de 2023 no primeiro turno, deputado Eduardo Azevedo. Projeto de lei 3633 de 2022, no primeiro turno, deputado Sargento Rodrigues. O presidente avoca a relatoria para a elaboração do relatório final do tema em foco 2023 no âmbito da Assembleia Fiscaliza. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proporções sujeito à apreciação do plenário. Projeto de Lei 53, em turno único. Em primeiro turno, de autoria do deputado Eduardo Azevedo, que dispõe sobre a. Prop... A prioridade de tramitação dos procedimentos investigatórios na apuração dos crimes hediondos, dos crimes contra a pessoa e dos crimes contra a dignidade sexual que tenham como vítimas crianças e adolescentes no âmbito do Estado. Durante a discussão em plenário, o projeto recebeu uma emenda e volta a essa comissão para parecer sobre a emenda. A presidência avoca para si a relatoria da matéria e passa a emitir o seu parecer. Aparecer sobre a emenda no primeiro emenda número 1 um, apresentada em plenário em primeiro turno ao projeto de lei 53 de 2023, Comissão de Segurança Pública. De autoria do deputado Eduardo Azevedo, o projeto em, em tela dispõe sobre a prioridade de tramitação dos procedimentos investigatório na apuração dos crimes de dos crimes contra pessoas e dos crimes contra a dignidade sexual que tenham como vítima crianças e adolescentes no nome do Estado. A Proposição foi examinada pela Comissão de Constituição de Justiça, Trabalho, Previdência Social e Segurança Pública. Sendo que as duas primeiras posicionaram favoravelmente a matéria no substitutivo número 1, um de autoria da Comissão de Constituição e Justiça, e a última opinião pela aprovação na forma do substitutivo número 2 que apresentou. Na fase de discussão, o projeto, em primeiro turno, foi apresentada emenda em plenário. Emenda número 1, um, que vem a essa comissão para receber parecer nos termos do, paráfro, do artigo 188, parágrafo 2 do Regimento Interno. Fundamentação: emenda número 1, um, apresentada em plenário pela deputada Bela Gonçalves, pretende acrescentar o inciso terceiro e o parágrafo primeiro ao artigo. Um, do substitutivo número 2 apresentado por essa comissão. As inovações contidas na emenda, sob análise, compreendem dois aspectos. O primeiro, inciso 3, diz respeito à inclusão dos crimes de racismo previsto na lei federal 7.116, de 5 de 1 de 89, entre aqueles que, nos termos do substitutivo número 2, submissionado, aspira-se que venha possuir prioridade de tramitação em relação aos procedimentos investigatórios policiais no outro Estado e que tenham por vítima criança e adolescente. O segundo. O segundo, para o primeiro, por sua vez, tendo por referência a decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de funcionalidade, por omissão 26 e do mandato de injunção 4733, busca enquadrar a homofobia e a transfobia como crime de racismo, passando a valer também para esses a pretensão de agilidade na tramitação de certos procedimentos investigatórios, objeto do projeto de lei e tela. Na análise que, ora, nos compete realizar, vai vale destacar que a essência do projeto de lei de 53 de 2003 vai ao encontro da garantia de celeridade nas investigações policiais de determinados crimes que tenham por vítimas crianças e adolescentes, sobretudo a fim de ampliar os mecanismos de proteção a esse público especial. Nesse sentido, considerando a gravidade e a incidência de algumas condutas, a proposição elegeu por foco os crimes hediondos, entre eles os homicídios assim como os crimes contra a dignidade sexual, a exemplo do estupro de vulnerável. Esse último, vale frisar, foi o crime com maior número de registros em 2022, segundo os dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública de 2023, e em sua abordagem a respeito da violência contra crianças e adolescentes no Brasil, nos termos do autor do projeto, em sua justificação, são crimes que causam forte repulsa social. Do exposto, portanto, depreende-se existir uma lógica intrínseca que serviu de alicerce para a formulação da proposta e que tem servido de guia para as discussões e para as melhorias da proposição original, da qual esta comissão entende que, indubitavelmente, se desviará uma vez acolhida a emenda número 1. Outro ponto merecedor de atenção é o conteúdo do parágrafo primeiro sugerido pela emenda número 1. Por meio dela se pretende reconhecer e enquadrar a homofobia e a transfobia como crime de racismo, compreendido este em sua dimensão social." É certo que o objetivo do projeto de lei e análise é outro, o que por si só já se apresenta como motivo suficiente para não acolhimento da emenda número 1 e também para afastar de pronto o debate dessa temática no âmbito da discussão do projeto. De toda maneira, é importante salientar que a Constituição Federal é clara ao dispor, que não há crime sem lei anterior que o defina, nem pena sem sua prévia combinação legal. Não por acaso. Esse é um alicerce do direito penal, razão pela qual o dispositivo idêntico vê-se expresso já no artigo 1 do Código Penal. Trata-se do valioso princípio da legalidade, a qual impõe-se uma, que uma conduta só poderá ser considerada crime se houver uma lei que a defina como crime antes de ela ser praticada. Assim, para que haja punição penal específica para as condutas de homofobia e transfobia, aqui entendida como crimes com o nome próprio a exemplo do feminicídio, é indispensável a aprovação de lei pelo Congresso Nacional, princípio da reserva legal. Registra-se nessa oportunidade a relevância do debate e do combate ao racismo, à homofobia e à transfobia. Entretanto, considerando o objetivo central da proposição em tela e seu objetivo distinto, entendemos que as sugestões contidas na emenda número 1, melhor se enquadraria enquanto elemento central de projeto de lei específico sobre o assunto ou na condição de dispositivo vinculado a outra proposição, que tem essa temática como fio condutor, o que não é o caso da proposição em Dessa maneira, a emenda número 1 nos parece inapropriada e não merece prosperar. Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela rejeição da emenda número 1 apresentada em plenário, no primeiro turno ao projeto de lei 53 de 2023, Sala das Comissões, 10 de outubro de 2023. Este é o nosso parecer. Em discussão parecer se essa discussão. Em votação, o parecer. Os senhores deputados com a prova permaneçam como se encontram. Aprovado ou parecer. Rejeitada a emenda. Falei você que nós ia Projeto de Lei 1060 de 2003, turno 1, de autoria do deputado Charles Santos, que garante aos consumidores do setor hoteleiro, pousadas similares, o Estado, informações sobre o uso adequado de lareiras, aquecedores, caldeirões e equipamentos similares sobre os riscos de intoxicação por monóxido de carbono. Indago ao relator, deputado Eduardo Azevedo, se está em condições de emitir o seu parecer. Sim. Bossa tem a palavra. Parecer para o primeiro turno do Projeto de Lei número 1060 2023, Comissão de Segurança Pública. De autoria do deputado Charles Santos, o projeto de lei epígrafe garante aos consumidores do setor hoteleiro, pousadas e similares do, no Estado, informações sobre o uso adequado de lareiras, aquecedores, caldeirões ou equipamentos similares sobre o risco de intoxicação por monóxido de carbono. A matéria foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Segurança Pública e Desenvolvimento Econômico. A primeira delas, em seu exame preliminar, concluiu pela juridicidade. Constitucionalidade e legalidade da proposta na forma do substitutivo número 1, por ele apresentado. Cabe agora a essa comissão emitir o parecer sobre o mérito da proposição, conforme o artigo 188 combinado ao artigo 102 do regimento interno. Fundamentação. Projeto em análise obriga que os estabelecimentos do setor hoteleiro, pousados similares, situados no estado, informem os clientes de maneira clara e didática sobre o uso adequado de lareiras, aquecedores, caldeirões ou equipamentos similares, bem como sobre os riscos de intoxicação por monóxido de carbono e sua utilização. Na justificação da proposta, o autor afirma que as lareiras podem apresentar risco. De intoxicação por monóxido de carbono, se não forem utilizadas corretamente ou se houver problemas no sistema de ventilação. O monóxido de carbono é um gás inodoro e inv inv invisível, que pode ser liberado durante a queima de combustíveis fósseis, como madeira, carvão ou gás natural. A exposição prolongada ao gás pode levar à perda de consciência e até mesmo à morte. Ainda de acordo com o autor, como a lareira em um hotel é uma comodidade oferecida aos hóspedes, é responsabilidade do estabelecimento garantir a segurança e fornecer orientações adequadas para evitar risco de intoxicação por monóxido de carbono. O projeto visa, portanto, ampliar a proteção ao consumidor, resguardando-o de risco na utilização de tais equipamentos. Em seu parecer, a Comissão de Constituição e Justiça apontou que não há óbice à tramitação da proposição, já que disciplina tem afeto à comercialização e ao consumo, da matéria de competência concorrente entre os Estados do Distrito, do Distrito Federal e a União, nos termos do artigo 24 da Constituição da República. Porém, neste caso, a atuação legislativa do Estado está limitada à competência complementar. Dessa forma, aos Estados é facultado pormenorizar as normas gerais da União, estabelecendo condições para sua ampliação, editando normas que não ampliem direitos e obrigações fixadas pelo Poder Central ou contenham. Incompatíveis com a norma regra geral. Além disso, destacou que a proposta está em consonância com os princípios gerais aplicáveis à relação de consumo, em especial quanto ao dever de informação, cabendo ao Estado o uso de sua competência, instituir essa obrigação para os hotéis e estabelecimentos similares neles situados, e no caso de descumprimento, haver respectiva penalização. Assim, de forma a prever tais sanções, apresentou o substitutivo número um. No tocante no mérito do projeto, sob perspectiva da segurança pública, entendemos que a matéria é revestida de inegável importância, tendo em vista que objetiva salvaguardar vidas. Nesse sentido, vale acrescentar. Que a recente morte de um casal hospedado em uma pousada no distrito de Monte Verde, causada por intoxicação por monóxido de carbono, devido ao uso inadequado da lareira em ambiente fechado, demonstra, sim, a importância da conscientização e da difusão de informações no uso correto de lareiras, aquecedores, caldeirões ou equipamentos similares. Cabe destacar que esse não foi um caso isolado, outras mortes já ocorreram nesse mesmo contexto. É, corroborando, corroborando a necessidade de ampliação, sensibilização da sociedade a esse respeito, de forma a contribuir para reduzir esse tipo de acidente. Portanto, entendemos que a proposição é oportuna, relevante, sendo merecedora de aprovação. No entanto, entendemos que ela pode ser aprimorada para ampliar os mecanismos de proteção do consumidor, o que faremos por meio da apresentação do substitutivo número 2. Conclusão, pelo exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 1060-2023, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 2, a seguir apresentado. Artigo 1 Ficam os estabelecimentos do setor hoteleiro, incluindo-se pousadas e similares, localizados no estado, obrigados a disponibilizar informações aos consumidores sobre o uso adequado de lareiras, aquecedores, caldeirões e equipamentos, bem como sobre os riscos de intoxicação por monóxido de carbono. Parágrafo único. Os estabelecimentos que se referem ao capto ficam obrigados a fixar em seu local de fácil acesso e visível ao público. Informações claras ao consumidor sobre o uso adequado de equip dos equipamentos. Alerta sobre os riscos de intoxicação do monóxido de carbono para o organismo humano, número de telefone do Corpo de Bombeiros Militar do Estado. Artigo 2 Os estabelecimentos que se referem. Ao artigo 1, deverão garantir que lareiras, aquecedores, caldeirões ou equipamentos congêneres sejam instalados de acordo com os critérios técnicos de segurança e estejam em adequada condição de funcionamento com a manutenção regular. Parágrafo único. O Estado poderá incentivar a instalação de detectores de monóxido de carbono nos estabelecimentos que se referem ao artigo 1º. Artigo 3º. O descumprimento dessa lei sujeitará o infrator no qual couber as sanções administrativas previstas no artigo 56 da Lei Federal nº 8.078, de 11 de setembro de 1990, sem prejuízo das demais sanções cabíveis. Artigo 4 Essa lei entra em em vigor, 180 dias após a data de sua publicação. Este é o parecer. Em discussão, o parecer. Não há hora dos escritos Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Os senhores deputados com a prova, permaneçam com 50. Aprovado. Passa-se a segunda fase da hora do dia, que compreende discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário sobre a mesa... Requerimento em turno 1 um, de autoria do deputado Cássio Soares, aliás, projeto de lei 545, em turno 1 um, de autoria do deputado Cássio Soares, que declara de utilidade pública o Conselho Comunitário de Segurança Pública de São João Evangelista, Conselho do Município de São João Evangelista, Evangelista. O relator da matéria, deputado delegado Cristiano Xavier, opina pela aprovação do projeto na forma original. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Em, em votação, o projeto... Em votação, projeto de lei pelo processo nominal. Como vota o deputado Eduardo Azevedo? Sim. Como vota o deputado Adriano Avarenga? Sim. Esse presidente também vota sim. Portanto, está aprovado o parecer ao projeto de lei. Sobre a mesa de requerimento do deputado Fábio Avelar, em turno único, 3.898, também. Requerimento 3.905-2023, em turno 1, de autoria da Comissão da Mulher. Em votação, os requerimentos. Os senhores deputados, com a prova, com 50 aprovado. Não tem meu, não, Flávio? Ah. Passa a presença dos trabalhos do deputado Eduardo Azevedo, considerando requerimentos de autoria em segunda fase, de autoria desse deputado. A sua presidência coloca em votação os requerimentos de número 3.958, 3.959, 2023, em turno único, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Em votação, os requerimentos. Deputados que o aprovam, permaneçam como estão aprovados. Devolvo a presidência o deputado Sargento Rodrigues. Primeiro requerimento. Requerimento do deputado Grigo, da Fundação. Primeiro requerimento, seja realizada a audiência pública no município de Ubar, para debater a segurança pública da cidade, e, em especial a necessidade de mais investimentos na área. Segundo requerimento, deputada Lohana, seja encaminhada ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública pedir informações acerca dos atrasos no pagamento do auxílio financeiro previsto no item 15.6 do edital Sejus, 17 de agosto de 2021, estabelece o referido auxílio. Será paga em uma parcela única aos candidatos selecionados e matriculados no curso de formação técnico-profissional. Também da deputada Lohana, seja encaminhada ao comandante-geral da Polícia Militar, de Minas Gerais, pedir informações nos termos abaixo delineados, considerando ter chegado ao nosso gabinete a informação de que está cada vez mais recorrente o acontecimento de assaltos a mão armada na zona rural de Conceição do Pará, tendo acontecido recentemente no povoado de aldeia do Pará e Charneca, com três indivíduos fortemente armados, renderam os moradores e subtraíram os seus bens. De acordo com a informação recebida, o policiamento na localidade deveria contar com o efetivo de pelo menos 12 policiais militares. Contudo, conta atualmente com cerca de 4. Assim, solicitamos a PMG esse quanto à adequa, adequabilidade do efetivo atuando no momento daquela localidade. E a análise de encaminhamento de relatório que avalia a possibilidade de aumento de efetivo, considerando a recorrência dos assaltos que levam à insegurança. Também outro requerimento da deputada Lohana, seja encaminhada a chefe da Polícia Civil de Belo Horizonte. Uh, Pedir informações à Polícia Civil sobre o protocolo praticado pelo órgão competente para identificação de pessoas vítimas de carbonização. Solicita-se ainda que seja informado o tempo médio para referir a identificação e o número de profissionais que de desempenho e servido em cada unidade competente. Em votação, os requerimentos, dos deputados com a prova em com 5 aprovado. Passo a presença dos trabalhos ao deputado Eduardo Azevedo para a leitura de requerimentos de minha autoria. Assuma a presidência, devolvo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Primeiro requerimento que seja encaminhado à Comissão de Coordenação e Supervisão do Concurso Público desta casa, pedido de providência para convocar com brevidade para avaliação psicológica os candidatos classificados da avaliação de condicionamento físico por teste específico, especialidades de policial legislativo masculino e policial legislativo feminino. Terei em vista que o resultado da segunda etapa foi divulgado no dia 24 de 8 de 2023, assim diante o lapso temporal. Já aguardado pelos concorrentes, quanto com o apoio dos pares. A presidência só faz apenas aqui uma retificação no endereçamento do requerimento. O deputado que subscreve, requer de vossa além dos termos regimentais, CISTEC do Regimento seja encaminhado ao presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Vou fazer a correção e Flávio. Também o segundo requerimento, seja encaminhado à Polícia Militar de Minas Gerais, pedir providência, para que se manifeste quanto à ocorrência de alguma alteração na Resolução 4421 de 2015. E na resolução 5295-2023, que define os procedimentos para designação e recondução de militares da reserva remunerada para o serviço ativo, em especial segundo os segundos tenentes da reserva, não oriundos do curso de formação de oficiais ou do curso de habilitação de oficiais. Conforme informações que aportaram no gabinete desse deputado, os segundos tenentes da reserva remunerada não estão sendo reconvocados, uma vez que sua. Atual condição de oficial não advém um do custo específico para ingresso no quadro de oficiais CFO ou CHO, motivo pelo qual os pedidos de reconvocação estão sendo negados. Assim, solicito, caso tenha havido alteração nas mencionadas resoluções, vedando a convocação de oficiais segundo tenentes da reserva remunerada, seja indicado o respectivo fundamento legal e a motivação para esta vedação. Também requerimento de autoria dos de deputado que seja encaminhada à Polícia Militar de Minas Gerais a pedir providência para tornar se ser efeito o ato administrativo de movimentação por conveniência da disciplina do KPM Robson de Assis Silva, 15233, dito 1, então lotado na 61 ª Companhia do 21º Batalhão do Conselho de Lafayette, e que foi transferido para o destacamento de Rio Espera. Também que seja encaminhado a chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais a pedir providências para adotar as eventuais medidas cíveis, criminais e administrativas cabíveis em desfavor do delegado de polícia e do inspetor de polícia suspeito de terem praticado assédio moral e sexual em face da escrivã de polícia Rafaela Drummond. Salienta-se que o presente de requerimento decorre da 18a reunião extraordinária dessa comissão realizada em 7 de julho de 2023. Também que seja encaminhado ao Comitê de Orçamento e Finanças, COFI, e à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública Sejus. Pedido de para que seja autorizada com a máxima urgência a convocação imediata dos aprovados no concurso de agentes educativos de Minas Gerais, regido pelo edital SEJUSP 01/2022, para a realização do concurso de formação técnico-profissional, bem como que seja divulgado o cronograma até a posterior nomeação. Também que seja realizada audiência pública para debater desde já a possibilidade de convocação de excedentes ao curso de formação de soldados bombeiros militar. Tendo em vista o resultado preliminar da classificação final já divulgado e a notória insuficiência do total de vagas previsto no edital número 27 de 2022 para recompor o efetivo da corporação. Destaca-se, inclusive, que o item 18 do edital assim prescreve: 18 excedentes, 18,1 em caso de necessidade de conveniência administrativa e disponibilidade de novas vagas ou novos cursos de formação poderão ser convocados. Os candidatos aprovados em todas as fases e não classificados dentro do número de vagas. Inicialmente previsto no concurso público, obedecendo rigorosamente a ordem decrescente de notas de acordo com o sexo. 18.2. Caso não haja cedendo o sexo da vaga ociosa, poderão ser convocados candidatos de outro sexo. Desta, for, desta forma, diante de do exposto, conto com apoio dos pares. Também outro requerimento de autorização do de deputado: seja formulado uma manifestação de pesar de falecimento de Adiel Elesbron Rodrigues. Ocorrido no dia 1 de outubro de 2023, a Diel era Policial Militar e Serviu na instituição com empenho e dedicação durante 30 anos, sempre, sempre elogiado por sua postura, firmeza, senso de equilíbrio e justiça. Também requerimento de autores do de deputado que seja encaminhada à Polícia Civil do Estado de Minas Gerais e à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, SEJUSP, ao Corpo Bombeiro de Minas Gerais, pede providência, para aderirem com brevidade ao projeto Bolsa Formação previsto no artigo 8 da lei 11.530 de 2007 regulamentada pelo decreto 11.436 de 2003 e em recente portaria do ministério da justiça e segurança pública 495 de 25 de setembro de 2023, citado projeto já previsto em memorando 10.502 de 2003 em é mpmmg é destinado à qualificação profissional dos integrantes das carreiras já existentes das polícias militares e civil do corpo de bombeiros militar dos agentes penitenciários e dos agentes carcerados dos peritos contribuíram com a valorização desses profissionais e consequente benefício da sociedade brasileira. Também outro requerimento que seja encaminhado ao procurador titular da 23 Terceira promotoria de justiça, Dr. Carlos pedir informações sobre o desobramento da portaria PA, acompanhamento de políticas públicas, número constante abaixo, baixada para dar início ao procedimento administrativo com a finalidade de acompanhar o processo de seleção pública para a celebração de contratos com objeto de cogestão de medidas sofisticativas de internação do Centro Sofisticativo Horto Santa Clara, Cead Lindeia, Santa Helena, São Jerônimo, Andradas e situados no município da comarca de Belo Horizonte. Presente sua ação se faz necessário, tendo em vista o ofício do Ministério Público de Minas Gerais relativo ao requerimento 6683-2020. Também o outro requerimento de autorização dos deputados seja encaminhado à Polícia Civil do Estado de Minas Gerais pedindo providência para designar com urgência. Delegado de Polícia para a 27ª Delegacia de Quartagazes, se diz que Cataguases é conhecida pelo alto acervo cartorário, além de ser a cidade com maior índice de criminalidade da região de Leopoldina. O município possui uma população aproximadamente de aproximadamente 90 mil habitantes, incluindo os municípios de Dona Eusébia, Itamarati de Minas, Santana de Cataguases e Astolfo Dutra, sendo impossível alcançar eficiência com apenas dois delegados de polícia, como atualmente, assim diante disposto quanto com o apoio do pa, dos pares. Também outro requerimento seja realizado dia para debater as ações de enfrentamento à da criminalidade no meio rural, em especial os crimes de furto e roubo de animais, de máquinas e insumos e produtos decorrentes de atividades agropecuárias. Requer que sejam convidados o comandante-geral da Polícia Militar e a chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, a fim de apresentarem os dados estatísticos nos últimos cinco anos a respeito da incidência dessas modalidades criminosas. Em Minas Gerais, sobre as ações institucionais implementadas, visando a redução de tais crimes, bem como sobre o quadro de distribuição e emprego do efetivo policial nessa localidade. Solicita-se ainda que seja convidado a participar da audiência pública a Comissão de Agropecuária e Agroindústria. Esses são os requerimentos, senhor Presidente. Coloco em votação os requerimentos. Deputados, com a permaneçam como de comissão, aprovados. Devolvo a presença do deputado Sargento Rodrigues. Agradeço, deputado Eduardo Azevedo. O uh, plano de trabalho, tema em foco 2023 2024. Sobrar mesmo o plano de trabalho do tema em foco, edição 2023-2024, no âmbito da Assembleia Fiscaliza. É isso aqui? Comissão de Segurança Pública, tema política remuneratória do Servidor de Segurança Pública. Tema em foco, plano de trabalho da Comissão de Segurança Pública para fiscalizar no âmbito das suas atribuições o tema política remuneratória dos servidores de segurança pública do Estado, no âmbito do tema em foco 2023-2024. Assembleia Fiscaliza, tema e foco, Comissão de Segurança do Pública do Trabalho, tema escolhido, política remuneratória dos servidores de segurança pública do Estado, objetivo geral, conhecer o histórico recente da política remuneratória dos servidores estaduais das Polícias Civil e Militar, Penal, Corpo Bombeiro, Sistema Sociais Educativo, com destaque para as carreiras de delegado, polícia escrivão, polícia, investigador de polícia, período criminal, metro-legista, polícia civil, praças e oficiais da Polícia Militar e do Corpo Bombeiro, policial penal, agentes de sociais educativos, Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, bem como servidores administrativos das forças de segurança pública, Vou incluir isso aqui. Terceiro objetivo específico: conhecer as tabelas de vencimento básico; dois, conhecer os planos de carreira e suas repercussões da remuneração; três, listar as ações que concedem reajustes aos servidores de 2015 até os dias atuais, indicando os percentuais aprovados em cada período; listar a evolução anual do índice de preço ao consumidor IPCA 2015 até os dias atuais, relacionando-os. A recomposição salarial aplicada aos servidores estaduais da segurança no mesmo período. Cronograma de atividades. Outubro de 2023. Apresentação e aprovação do plano de trabalho. Elaboração de requerimentos para encaminhamento e pedido de informações de forma a acolher, acolher esclarecimentos sobre as tabelas de vencimento básico e os planos de carreira. Os reajustes concedidos em 2015 e em diante. As perspectivas para concessão de novos reajustes e outros no curto e médio prazo. Novembro e dezembro. Análise das respostas aos requerimentos enviados. Pesquisa em sites oficiais sobre as tabelas de vencimento e PCA. E reajustes concedidos aos servidores estaduais da segurança pública sobre legislações correspondentes com a análise desses dados. 3. Encaminhamento de pedidos de informações complementares necessários. Outubro e novembro. Realizar audiência pública com a finalidade de discutir a política melhoratória dos integrantes das Forças de Segurança Pública no Estado, considerando o impacto do IPCA acumulado. Objetivos: Ouvir e debater com os representantes de cada órgão da segurança pública. Ouvir e debater com os titulares da Secretaria de Estado envolvidos na temática, especialmente a titular da Secretaria de Estado de Planejamento de gestão CEPLAG, Acerca das perspectivas de curto e médio prazo para melhoria da remuneração e alternativas possíveis de mitigar os prejuízos acumulados. Três, Ouvir e debater com os representantes de sindicatos, entidades e associações de classe. Discutir as repercussões da política remuneratória implementada nos últimos anos na qualidade da prestação de serviço. Discutir a relação entre PCA no período dos reajustes é sucedidos. Observação: ouvir oportunamente outros. Convidados, incluindo especialista do tema, novembro de 2023, obtenção de informações complementares durante a Assembleia Fiscalista, segundo ciclo de 2023 e encaminhamento de possíveis requerimentos, janeiro e abril de 2024, elaboração do relatório final, maio e julho de 2024, apreciação e validação do relatório final, deliberação sobre a realização de audiência para apresentação do relatório dos trabalhos. Em votação... O plano de trabalho do tema em foco, edição 2023-2024, o âmbito da Assembleia Fiscalista. Os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Acabou, tá Flávio? Presidência, queria agradecer imensamente a presença do colega deputado Adriana Alvarenga. Com a sua presença, podemos... É, dar sequência aos projetos de leis, deputado é, Eduardo Azevedo, que estavam na pauta, votar todos os requerimentos. E considerando que nós teremos é, um feriado prolongado, é, quinta, e sexta-feira, a gente vai deixar, vai, vai cancelar é, a reunião extraordinária das 11h30 horas, vamos chamar uma reunião extraordinária para amanhã, às 10 horas. Para que a gente possa apreciar eventuais requerimentos. Inclusive, eu vou é, solicitar aqui após o término, uma vez que nós temos requerimento aqui para apresentar o ministro da Justiça, e caso os demais colegas queiram assinar amanhã, para solicitar do ministro da Justiça, o senhor Flávio Dino, é, informações sobre a atuação da Polícia Federal no episódio da morte dos três médicos que aconteceu lá no no estado do Rio de Janeiro e também solicitar ao ministro Flávio Dino o pedido de previdência também acerca de quais armas foram utilizadas nos crimes, se foram armas adquiridas de forma legal ou se foram armas utilizadas pelo tráfico de drogas é, e pelas, pelas organizações criminosas, sejam elas Comando Vermelho, o primeiro comando né, da capital, que são é, organizações criminosas que atuam fortemente, especialmente no estado de São Paulo e Rio de Janeiro. Porque, pelos, o, pelo desenrolar das investigações que a gente vem acompanhando pelo noticiário, é, observa-se que as armas utilizadas no crime são oriundas, né, é, são é, produtos. De, é, é, são armas utilizadas pelo tráfico de droga e pelo crime organizado no Rio de Janeiro. Eu queria só abrir um parênteses aqui, deputado Eduardo Azevedo, é, V. Ex e o deputado Adriano não são especificamente do ramo, mas só para deixar consignado, o conceito de crime organizado é muito diferente do que as pessoas andam falando aos quatro cantos por aí. O conceito de crime organizado ele requer, primeiro, uma atuação empresarial. Ela tem que o crime tem que se comportar como empresa segundo em hierarquia é, rígida área de atuação Ampla e braço do poder público então se reúne esses quatro pontos nós podemos chamar de crime organizado e obviamente a modalidade de crime praticada no brasil que nós podemos chamar de crime organizado é o tráfico de drogas e com essas duas organizações né tanto comando vermelho quanto Primeiro comando a capital. A morte e a repercussão, primeiro que nós temos que apurar o crime e dar uma resposta imediata a seja aos familiares e o conjunto da sociedade. Crime bárbaro que deve ser punido com rigor da lei. Uma pena que no nosso país o direito penal continua sendo um deboche para as vítimas. Deboche para as vítimas. Mas nós esperamos que a Polícia Federal, a Polícia Civil. Do Rio de Janeiro, a Polícia Militar possam atuar fortemente e dar uma resposta. E trazer à tona quais são as armas que foram utilizadas. Se for, são armas que foram adquiridas nas casas de armas, como qualquer cidadão é, de bem adquire, porque o cidadão de bem, para adquirir uma arma, ele tem todo um protocolo rígido de requisito. Ele tem que ser um trabalhador, ele tem que demonstrar que não tem antecedente criminal. Ele não pode ter nenhum processo, não pode ter inquérito, ele tem que cumprir o um exame psicológico, ele tem que ter, ser maior de 25 anos de idade, ele tem que passar por uma série de testes e provar que ele necessita da posse ou do porte daquela arma. Já o crime, nós sabemos de forma que as armas chegam. Chegam por diversos lugares, especialmente pelas nossas fronteiras. E nós sabemos. Eu aprendi uma lição desde cedo, em termos de segurança pública, deputado Adriano, deputado Eduardo, que armas e drogas são irmãs chamesas, Uma não anda sem a outra. Não existe ponto de tráfico que não tenha arma para garantir a segurança do ponto de tráfico. Tanto a droga como o dinheiro que ali circula. Todos os dois são de valores altos. Então, drogas e armas são irmãs chamesas, uma não anda sem a outra. Esse episódio da morte dos médicos chocou a todos nós. E eu vou pedir aqui a consultoria que elabore. É, serão dois pedidos de providência. E para amanhã, caso vossas excelências queiram assinar comigo, nós podemos votar os requerimentos. Conforme já aqui anunciado, a reunião das 11h30 está convocada, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença do deputado Adriano Alvarenga, deputado Eduardo Azevedo, é, convoca os membros para a próxima reunião.